あのままで行こう。そう取られない。もう私たちキャンプのテントも張ったから私たちの家見せます。新しい家ね。新しい家、ここ引っ越すですけれども、引っ越しましょうか。今, Portugalもsabe mais. Agora a gente conseguiu botar a nossa casinha de camp e a gente agora mora aqui, ó. Vamos morar aqui. Aqui a gente dorme, aqui a gente, ó, tem água, tem tudo. Vamos morar aqui. Ó, temos cama, cama preferencial, parece um hotel, olha. Ó, maravilhoso. E assim a gente vai viver agora. Né, amor? Vamos viver assim, né? Sim! Sim. Aí, ó, a gente tem nossa cadeirinha. Vamos fazer nosso churrasquinho, nossas comidinhas, tá tudo aqui, ó. Nossa cervejinha, nossas coisinhas. Aqui tem umas madeiras para fazer uma fogueira e é isso. Dê like, comenta aí, dê sua sugestão e nos acompanha aí nas nossas aventuras. Já estamos um pouquinho ligados porque a gente bebeu um pouquinho. O português e o japonês não saem muito bem, mas está maravilhoso.